Oi, eu me chamo Luna Engelmann, tenho 17 anos. Eu sou uma dos 7 mil alunos que já fizeram ou ainda fazem aula no programa de cidadania artística Viva Arte Viva, do município de São Caetano do Sul, São Paulo. Desde 2000, o projeto garante acesso gratuito a oficinas de iniciação teatral para crianças, adolescentes e adultos. Eu faço teatro, e você? Essa é uma pergunta esperta, hein? Ele muda o seu jeito de pensar, porque tanto ver teatro, ler peças, tem mudado muito o jeito como eu enxergo o mundo. Um aluno vai lá, fala assim, aí, ou seja, pode estar meditando, aí o outro um aluno pensa em uma ideia, aí tem a ideia e completa, vai completando, é isso que movimenta o Vivarte Viva. Que bonito. Eu gosto daquela que começa com um jogo, alguma coisa com aquecimento. Aí nós partimos para a criação de cenas. Eu gosto de fazer essa criação e poder, mais para o final do ano, poder juntar as cenas que nós fizemos, que vira uma apresentação. Isso que é bastante estimulante. É, isso é uma coisa legal também que eu gosto do projeto. Você tá achando que tá fazendo uma coisa, aí vai indo, chega no final do ano, uma coisa totalmente diferente que às vezes você nem lembra como você chegou naquilo. É isso que eu acho também legal, essa liberdade que a gente tem. O projeto é muito rico para muitas coisas, né? Não só expressão, se saber se colocar melhor, participar de um projeto cultural que para você até usufruir de bens públicos, né, que estão à disposição e que se alguém achou que esse projeto merecia uma dotação orçamentária, é porque ele tem alguma finalidade e que é social também, né? E a minha rotina mudou na medida em que você é uma dona de casa, né? Então, o seu mundo ali é a cozinha, a sala, tal, e de repente o seu horizonte se abre em possibilidades criativas mesmo, né? Eu nunca pensei na minha vida, para quem é do interior, que conhece só o balanço da peneira, né? Que nem você sabe, e pisar onde que gente que famosos pisaram. Que eu fui assistir os filhos do Paulo Goulart, foi muito bonito, mas nunca pensei que eu pisava lá. Foi bom demais. Chaprão, os pratiquês, capim, gasolina, cachaprão.